Bom dia, meninos e meninas, senhores parlamentares. Né? Eu quero dar um bom dia para vocês. Tá? E mais uma vez nós temos o privilégio de estar aqui nesse sábado, né, com a honra de estar recebendo mais um palestrante, né? é, que foi aquilo que eu prometi para vocês, né, eu e o, doutor, o professor Douglas, quando nós fomos lá né, fazer a a campanha, né, a, a, a divulgação do projeto com vocês. Então, acredito que ainda, em nome da professora Geisa, não tenha falhado nenhum, nenhuma, acho que nenhum encontro, né. Todos têm tido aí o, o palestrante disponível para vocês. Hoje, vocês têm o privilégio de estar aqui com o professor Miguel, né, rapaz jovem, né, se identifica com vocês aí. Né? e ele vai falar com vocês de um assunto bem legal, bem interessante. Se tem alguém aqui que pretende fazer faculdade de Direito, pode ter certeza que é assunto emocionante. É né? um assunto gostoso, faz parte do assunto do dia a dia, faz parte do assunto que você vê na televisão todas as horas, não que seja legal, né? legal no sentido de bacana, né? mas é um assunto gostoso de... de emocionante, né? atrai a atenção de todos os que estão lá, né? fazendo a faculdade. Eu vou pedir para Aron fazer a apresentação do professor e em seguida o professor começa a trocar ideia com vocês, tá bom? No mais eu agradeço a presença de vocês. Aqui nós temos um aluno, né? um graduando em direito, né? graduando até dia 9 só, né? depois do décimo semestre se passar, rapaz, fica difícil, hein? <laughs> fica difícil. parece que vai voltar os nove semestres e não acabo décimo <laughs> e não acabo décimo. Por favor. Irei. Bom dia novamente a todos. Agradeço a presença do professor por estar aqui é, ministrando essa palestra hoje para nós e a presença do Rubens também, né? Muito obrigado pela presença. Vou estar lendo aqui a, o currículo do professor. É graduado em Direito pela Universidade Anguera de Valinhos, graduando em Psicologia pela Faculdade Anhanguera. Pós-graduado em Direito Tributário pela Faculdade Serra Geral, pós-graduado em Docência do Ensino Superior pela Faculdade Anhanguera de Sumaré, mestrando em Direito pela Fundação Universitária Ibero-Americana, professor universitário na Faculdade Anhanguera Educacional do Polo de Sumaré, perito judicial automobilístico e grafotécnico junto ao TJ de São Paulo. Conciliador e mediador, fundador da empresa Neto Somenzari Paralegais. Obrigado, professor. Bom dia. Bom prazer. Prazer é Obrigado, bom dia. Toda. seu Bonil, é isso? Seja muito bem-vindo, seu Bonil. É um prazer receber o senhor aqui nessa data. Eu gostaria de agradecer a presença de todos, os parlamentares. É um prazer estar aqui. Gostaria de agradecer a presença do Rubens, também, muito obrigado pela presença. Gostaria de agradecer ao presidente da Câmara, o Hélio Silva. Gostaria de agradecer também o presidente da Escola Legislativa, o vereador Valdir de Oliveira. Gostaria de agradecer também muito ao doutor Samuel, que muito abrilhanta também essa casa de leis. Bom, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre um tema que é bem cotidiano, né? é, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas, antes disso, eu vou falar um pouquinho sobre de onde eu vim. Muito bem, fui apresentado pelo colega parlamentar, então não vou me ater muito a essas questões, mas nós temos a impressão diante do nosso contexto social que se você, não vou generalizar também, né, mas que se você não crescer e nascer dentro de um contexto que te deu uma facilidade, você não vai chegar em lugar nenhum. E eu digo para vocês que eu sou o exemplo de que isso não é uma máxima. O que é uma máxima? É algo que é uma regra e que não pode ser modificado. O meu pai é militar, a minha mãe é do lar e eu estou aqui hoje, né? Uma família simples, não abastada financeiramente falando, mas tendo em vista o meu desejo de alcançar novos horizontes, de ser alguém, eu consegui chegar num lugar razoável. Não é o meu a minha meta onde eu estou hoje, mas tenho certeza e Deus vai me ajudar. Eu vou chegar aonde eu desejo, então que isso sirva né, de exemplo para vocês que podem algum dia ter pensado de que chegar em algum lugar é muito difícil. Se você não tiver sorte, se você não tiver o QI, que é o quem indica, não aquele que está aqui, né? ou então se você não tiver dinheiro. Tá bom? Então que isso fique de, de exemplo para vocês de uma forma. Bem positiva. Bom, nós então vamos falar sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. O que é o Estatuto da Criança e do Adolescente? O Estatuto da Criança e do Adolescente é uma lei. E essa lei dispõe, obviamente, sobre o tal do Estatuto, direitos, deveres relacionados à criança e do adolescente. É um estatuto jurídico. Mas, professor, o que é um estatuto jurídico? Né? Um estatuto jurídico, a grosso modo, é um conglomerado de normas jurídicas, de, é um ordenamento, cuja característica comum é estabelecer regras de organização e funcionamento dentro de uma sociedade. O nosso estatuto da criança e do adolescente ele vai ser dividido em, dividido em duas partes: uma parte, de certa forma, geral e uma parte especial. A nossa conversa de hoje. É para que nós possamos ter aí noções gerais sobre o estatuto. Se nós fôssemos esmiuçar o estatuto da forma é, a título de estudo, nós ficaríamos aqui horas e horas. Né? Então, a gente vai falar sobre pontos que são de maior importância. Dividido em dois livros, dois títulos, né? É, o Estatuto da Criança e do Adolescente é composto por 267 artigos. Então, vocês imaginam se a gente fosse falar sobre cada um deles e os seus desdobramentos aqui na data de hoje. No seu primeiro livro, ele vai falar, ele vai versar sobre questões gerais, sobre como a lei deve ser entendida, ela deve ser interpretada, e qual é o alcance dos direitos ali elencados dos direitos ali relacionados já no seu segundo livro ele vai falar sobre normas que regem a política aí de enfrentamento às situações de violação dos direitos das crianças e dos adolescentes tratando aí sobre uma infinidade de, de diretrizes da política de atendimento das medidas de proteção e medidas socioeducativas. para é, que isso possa acontecer né o ECA se estruturou em dois princípios principais, dois princípios fundamentais: a doutrina da proteção integral que assegura não apenas os direitos fundamentais conferidos a todos os cidadãos, os direitos fundamentais, é, determinados aí, conferidos a todos os cidadãos, não estão no ECA, estão na Constituição Federal, na nossa gloriosa Carta Magna, lá no seu artigo 5, direitos e garantias fundamentais: direito à vida, direito à educação, todos devem ser tratados da, da mesma forma, sem distinção de cor, de raça, de gênero. Ok? Beleza? Mas também. Direitos que atentam especificamente contra a criança e o adolescente. Caso contrário, ou melhor, diferente não poderia ser. Por quê? Se nós já tivéssemos na Constituição Federal uma disposição específica para criança e adolescente, teria porque ter o ECA? Depende. Depende. Porque muitas disposições que estão no ECA não necessariamente estão da mesma forma na Constituição. A Constituição prevê, prevê o cuidado com a criança e com o adolescente? Prevê. A necessidade e o direito à saúde, a necessidade e o direito à educação, ao lazer. Mas talvez de forma não tão específica. Porque a Constituição Federal está aqui. E o ECA está onde? O ECA está mais embaixo. Então a Constituição Federal ela fala grosso modo. O ECA, ele vem e fala de forma mais específica. Só para fazer um parênteses, é como no direito tributário, já que é da minha área de especialização. Os impostos a serem pagos estão especificados aonde? Na Constituição Federal. Mas os fatos geradores, que momento que vai cobrar um imposto? Qual é a base de cálculo? Qual é o percentual? Estão aonde? Numa legislação infraconstitucional uma lei complementar. Então, a Constituição está em cima e o ECA está um pouquinho mais para baixo. Mas, professor, para que isso acontece? Vou dar um exemplo para vocês. Vocês já ouviram falar num imposto que deve ser pago chamado Imposto sobre Grandes Fortunas? Sabiam que existe esse imposto? Teoricamente, se você tem uma grande fortuna, você tem que pagar um imposto. O que é uma grande fortuna para você? Um grande acúmulo de bens? Monetariamente falando. Quanto? Ah, acima de uns 200 mil. Acima de uns 200 mil. E para você? Ah, acredito que acima de um milhão, viu? Um milhão? Para mim, hoje, quem tem mais de 10 mil na conta é rico. Não é? Já pensou se sair de casa num sábado de manhã com 10 mil para gastar? Por que eu estou falando isso? Para que vocês possam entender que, muitas vezes, uma disposição que está expressa na Constituição, sem nenhuma, nenhum ordenamento infraconstitucional, não serve de nada. Por quê? Existe o um imposto sobre grandes fortunas na Constituição. Só que tem uma lei complementar para dizer o que é uma grande fortuna? Não tem. Então alguém paga imposto sobre grandes fortunas? Não, porque ninguém nem sabe quanto é uma grande fortuna. OK? É mais ou menos isso que acontece com o ECA. Além disso, nós temos um princípio, que é o do melhor interesse da criança. Sempre que nós formos analisar uma questão envolvendo uma criança ou um adolescente, a gente vai avaliar qual é a situação que mais beneficia ou que menos traz prejuízo para aquela criança. Por exemplo, dois pais se divorciam. E aí começa aquela briga doida. A criança vai ficar com quem? Porque eu tenho mais condição, porque você vai sair para a balada, você também, você vai deixar com a avó, enfim. Aí um pai até tem um pouco, o pai ou a mãe até tem um pouco mais de condição financeira. Mas ele vai morar numa outra cidade. Só que a criança barra adolescente ainda está numa fase de desenvolvimento. Ela mora com a mãe, a mãe mora com a avó. Né? A mãe mora com a mãe, né? É... Residência própria. Não falta nada para aquela criança. Mas o pai tem uma condição financeira melhor. Então, numa eventual discussão judicial, qual é uma das coisas que o juiz vai observar? É mais interessante que essa criança. Vá morar numa outra cidade com aquele que tem uma condição financeira um pouco melhor, mas vai tirar essa criança, esse adolescente, dentro de um contexto onde ela já está acostumada, onde ela já está ela inserida? Ou é mais interessante que ela fique aqui, com a mãe e com a avó, que também não falta nada? Então, uma das coisas que o judiciário vai fazer é analisar o melhor interesse da criança. Ok? Bom. Dispõe o estatuto da criança e do adolescente e dá outras providências. Ele fala o que é criança, o que é adolescente, quais são os direitos, o que deve ser preservado. Se você atentar contra a criança e contra o adolescente, o que, que vai acontecer? Se você vai pagar uma multa, se você vai ser preso? Se o estatuto da criança e do adolescente caracteriza crime ou não? Porque a gente tem o costume de achar que o crime está caracterizado só aonde? num tal um dispositivo legal chamado Código Penal. Certo ou errado? Mas é só lá, será? Não? Embriaguez ao volante é crime, por exemplo? Dirige embriagado é crime? E está onde? No Código de Trânsito. E não é o Código Penal. Então, a criança ou adolescente ela está preservada já na Constituição Federal, como eu disse, lá no artigo 5 Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aí aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país o direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e aí nós vamos um pouquinho mais para o direito civil, né? A propriedade, nos termos seguintes e daí tem um rol um de situações lá que devem ser preservadas pela Constituição. Mas, mas lá no artigo 227 a Constituição, aliás, o Estatuto da Criança e do Adolescente regulamenta o artigo 227 da Constituição que vai dizer o seguinte é dever da família da sociedade e do estado o estado na qualidade de ente institucional né, assegurar a criança o adolescente o jovem a com absoluta prioridade ou seja se estiver estivermos analisando um contexto onde está inserido um jovem Prioritariamente você vai analisar o melhor interesse daquele jovem. E aí, lá nós falamos de novo: ó, o direito à vida, o direito à saúde, o direito à alimentação, educação, lazer, profissionalização. Ou seja, não é só saúde, não é só alimentação, não é só estudar, lazer também. Afinal de contas. O nosso organismo ele precisa de momentos de descontração. Caso contrário, você vai ficar doido. Desculpa atrapalhar, é que eu tenho uma perguntinha. O artigo 5º ele diz que todo mundo é igual perante a lei, certo? Sim. Só que, exemplo, vamos supor, eu tenho uma empresa. Vamos supor que eu contrate um homem ou uma mulher. Acontece em muitas empresas e tem algumas leis também. É, às vezes a carga tributária dela é menor do que a do homem, ou às vezes a do homem é menor que a mulher. Por que, que muitas das vezes isso acontece? Inclusive, tipo assim, vamos supor, até em questão de pena, tipo assim, de, de cadeia. Os dois cometeram o mesmo crime, certo? Só que às vezes, dependendo, um é menor do que o outro. Você fala num, numa determinada responsabilização criminal, por exemplo, o homem é mais punido que a mulher, é isso? Depende, às vezes tem variadas. Igual na minha aula a gente tava, eu tava conversando com o um professor meu sobre isso, né? Que às vezes tem algum determinado crime que acontece, que é o quê? Vamos supor, os dois cometeram o mesmo crime. Ele pegou e falou que muitas das vezes isso varia muito. Tipo assim, os dois cometeram o mesmo crime. Só que às vezes um vai ter a pena menor que o outro. E aí ele deu exemplo também do trabalho. Que às vezes tipo assim, o homem ou a mulher tem uma carga menor do que a do outro. Tá. Com relação ao trabalho. Quando você fala de carga tributária, talvez a carga tributária menor seja reflexo né, do salário menor, porque a base de cálculo, é em, a grosso modo, tá? é o salário. Então, pode ser por isso. Tá? Até porque eu não sei qual é o tipo de tributo que ele está que falando. Com relação ao âmbito, à responsabilização criminal, o Código Penal é igual para todos. Agora, toda a legislação brasileira. É, Para que a gente possa entender ela, a gente precisa aprender dois conceitos. O primeiro é igualdade, e o segundo é equidade. Igualdade é diferente de equidade. Se eu tivesse uma lousa aqui, eu já ia começar a desenhar. O Rubens sabe muito bem que eu sou um exímio desenhista, né, Rubens? <laughs> Bom, o que, que seria igualdade? Igualdade é oferecer para todos a mesma coisa. Por exemplo, eu te dou um copo, água, um copo de água, um copo de água, um copo de água, um copo de água e um copo de água, um copo de água para cada um de vocês. Só que isso é igualdade, OK? Dar para todos a mesma coisa. Só que todo mundo é igual? Todo mundo tem as mesmas necessidades? Então seria justo eu tratar todos de forma com igualdade. Aonde que está o negócio? Vamos supor que você possui necessidade maior do consumo de água por qualquer motivo que seja, a grosso modo, tá? E você também? Só que vocês dois? Não. Então meio copo para vocês é suficiente. Então eu vou fazer o seguinte: daqui para cá um copo cheio para cada um, meio copo para vocês e um copo e meio para vocês. O que, que é isso? É igualdade? Não. É equidade. Então, onde que eu estou querendo chegar? O, no, desse, dentro desse nosso exemplo, o Código Penal ele trata situações com equidade. Cada um vai ser o Código Penal é igual para todos, mas cada um vai ser responsabilizado na medida da reprobabilidade da sua conduta. Por exemplo. Existem disposições no código que aumentam ou agravam a pena em situações, por exemplo, onde você comete uma lesão corporal contra uma mulher grávida? Existe? Outra situação. Vou utilizar o exemplo tradicional e daí eu já volto para cá: homicídio e feminicídio. Homicídio é matar alguém, e feminicídio. Aí que está: matar uma mulher em detrimento da condição do sexo feminino. Então, é matar, não é? Mas matar uma mulher talvez seja pior do que matar qualquer outra pessoa. Ainda mais matar uma mulher simplesmente por ela ser mulher. Então, talvez, aparentemente, um determinado crime seja o mesmo. Por exemplo, ela matou ele. E ela matou ele. Que crime que é? Homicídio. 121. Beleza. Só que ela matou ele. Em um determinado contexto mais simples. Ela simplesmente foi lá, efetuou alguns disparos, matou ele. Ok. É homicídio. Tá? E ela matou ele. Só que ela matou ele da seguinte forma: primeiro, ela criou uma emboscada simulou uma um eventual encontro pelo Tinder e aí ele ele foi lá, né? Ele foi lá. Quando ele chegou lá, ela amarrou ele, torturou ele, pegou uma folha de sulfite, passou no olho, sim. Depois ela colocou ele dentro de alguns pneus e ateou fogo. É homicídio. Mulher contra homem. É homicídio? Mulher contra homem. É homicídio. Mas a pena vai ser igual? Nunca na face da Terra. Porque o contexto é diferente. Então, principalmente em, em todas as áreas do direito, mas principalmente no direito penal, você precisa analisar o caso concreto, porque aparentemente é a mesma coisa. Mas nem tudo que parece é. Beleza? Bom. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente vem lá para regulamentar o 227 da Constituição Federal e prever uma infinidade de direitos às crianças e os, os, os adolescentes, beleza? Mas professor, você está falando de estatuto da criança e do adolescente. Você já falou até já matou até os colegas aqui. O que é criança? O que é adolescente? Em regra, em regra, a criança são aquelas pessoas que têm até 12 anos de idade incompletos. Amanhã vai completar. Então, até hoje, 12 anos incompletos. Os adolescentes são aquelas que têm de 12 até 18 anos. Cuidado, nós estamos falando de criança e de adolescente. Talvez vocês já tenham escutado falar por aí de capacidade plena, de relativamente incapaz, de incapacidade propriamente do direito civil até 15 anos incompletos, de 16 até 18 incompletos e 18 para cima. Aqui a conversa é diferente, tá bom? Então criança até 12 anos incompletos e adolescente de 12 até 18 anos de idade. Diga. Uma perguntinha. A minha mãe, ela sempre fala para mim que eu não sou adolescente. Ainda. Porque eu não completei 21 anos de idade. Porque, segundo ela, só se torna jovem adulta a partir dos 21 e homem a partir dos 18. Isso está certo? 18 anos você se torna capaz, propriamente dito. tá é, Mas eu confesso uma coisa para você: você vai estar com 40 e para sua mãe você vai continuar sendo criança. né Porque eu, eu não sou tão velho, mas também não sou tão novinho. Né? para minha mãe eu ainda sou o bebê da mamãe, né? Então digue. Em caso de emancipação, o menor de idade para tipo assim, 16 anos foi emancipado. Ele tem pode fazer qualquer coisa que uma pessoa maior de idade possa fazer. E a gente vai falar aqui um pouquinho mais para frente. Mas a emancipação ela adianta a sua capacidade plena, tá? Mas não é em qualquer situação que pode emancipar, tá? Não vai ser objeto do nosso estudo, mas pode se emancipar a partir dos 16 anos, mas não é em qualquer situação. Por exemplo, quero emancipar para tirar carta. Não vai rolar. Tá? Bom, em suma, em resumo, o ECA busca segurar direito à vida, saúde, alimentação, educação, o esporte, lazer, a profissionalização, cultura. A dignidade da pessoa humana, né, na qualidade da criança e do adolescente, a convivência familiar e comunitária, qualquer ato lesivo cometido contra a criança e o adolescente, figura como crime. E um crime chamado crime de ação pública incondicionada. Nossa, o que quer dizer esse palavrão? A grosso modo, nós temos que nos preocupar com algumas situações tem crimes que você precisa ir na delegacia, noticiar. O delegado vai baixar a portaria, você vai fazer o boletim de ocorrência, né? O delegado vai baixar a portaria, vai investigar, vai fazer o relatório final dele, vai mandar para o Ministério Público. O Ministério Público vai oferecer a denúncia e aí essa pessoa vai responder por aquele crime. Nessa situação, nós temos o, o Estado contra aquela determinada pessoa. Percebam que eu falei para vocês em algum momento que a vítima precisa ir na delegacia e falar assim: "Eu quero que esse cara seja responsabilizado por isso". Falei alguma vez? Então é necessário alguma condição para que seja apurado esse comportamento? Não. Se não tem nenhuma, se a pessoa não precisa ir lá, não tem nenhuma condição. Por isso, Ação pública incondicionada. Nós temos os crimes de ação pública condicionada também, mas não vai ser o objeto da, da nossa palestra hoje. Os crimes de ação pública incondicionada são aqueles que têm uma reprobabilidade social e têm um potencial ofensivo maior. Considerando que nós temos a previsão da proteção da criança e do adolescente na Constituição Federal e numa legislação infraconstitucional, a proteção da criança e do adolescente é importante ou não? muito, até porque é o futuro da nossa nação. Então, qualquer ato atentatório contra as disposições inerentes à criança do adolescente figura como crime de ação pública incondicionada. Você vai ser responsabilizado por isso de qualquer forma. Não adianta a criança ou o adolescente ir lá na delegacia falar assim: "Não, mas ele me espancou até eu desmaiar, mas ele é meu pai. Então ele pode". Uh -uh. Não é bem assim que funciona. OK? Então, os crimes especificados lá no Estatuto da Criança e do Adolescente, vejam, já estamos falando sobre o terceiro diploma legal que fala que tipifica crime que não é. Né? Aliás, o segundo que tipifica que não é necessariamente o Código Penal. Falamos sobre o Código de Trânsito, um pouquinho, um pouquinho antes, e agora o próprio ECA. Os artigos que especificam condutas criminosas no ECA. Estão lá entre o 228 e o 258. São vários. Eu procurei pegar dois para a gente falar aqui hoje. Primeiro, vender, fornecer, servir, ministrar ou entregar, ainda que de forma gratuita, de qualquer forma, a criança ou adolescente, bebida alcoólica e sem justa causa, outros produtos cujos componentes possam. Causar dependência física ou psíquica. Vocês já ouviram alguém falar assim? Nossa, mas você bebe? É, quando eu era pequeno, meu pai deixava eu tomar um golinho. Já ouviram falar isso? O que esse pai cometia? Nossa, professor, você está falando que o pai da minha amiga era um criminoso? Um criminoso assíduo, eu não vou dizer mais que o comportamento dele caracteriza um crime caracteriza se a delegacia ninguém ficou sabendo não foi para frente ok aí é uma outra questão mas o nosso direito ele é positivado tudo está escrito em regra né? então se ele ofereceu ministrou ah mas ele que deu na minha boca não importa é do mesmo jeito tá bom e aí esse pai eventualmente seria responsabilizado por essa conduta uma pena de detenção de dois a quatro anos e multa, se o fato não constituir crime mais grave. Porque daí nós vamos entrar numa seara do direito penal que não cabe a nós aqui, sobre a, a incorporação do crime mais grave pelo crime menos grave. Mas não é o caso. É o pai, então, que oferece ou serve bebida para o filho. Separei uma outra situação também, que é a seguinte: descumprir dolosa ou culposamente os deveres inerentes ao pátrio poder familiar nós vamos falar o que é patro poder mais para frente decorrente da tutela ou da guarda bem assim determinação de autoridade judiciária ou conselho tutelar é obrigado disponibilizar a educação lazer e o pai que não manda o filho para a escola mas será que é admitido pelo nosso ordenamento jurídico ensinar em casa ah, não tem vaga na escola. Pode acontecer. Né? Não tem vaga na creche. O que você faz? Procura um profissional da área. Esse profissional da área vai ajuizar a ação própria e com certeza o Estado, seja ele, município, né, vai ser obrigado preenchidos os requisitos legais a encontrar ou providenciar uma vaga para que você estude, tá bom? E em casos que, por exemplo, a criança tem alguma doença oculta, tipo autismo ou epilepsia e não tem profissional adequado para cuidar dessa criança numa sala de 30 alunos, o pai pode escolher cuidar da criança em casa, ensinar em casa e levar esporadicamente a pessoa na escola? Ou não. não. O autista, principalmente. Ele tem uma legislação específica e nós temos uma ação civil pública, não vou me recordar a data, que determina que o Estado é obrigado a providenciar não só o ensino, mas o ensino é, de observando a equidade o ensino com base nas necessidades do autista. Então, providenciar uma escola que seja capaz de receber o autista. Se isso não for possível, realizar convênios com instituições que permitam o um ensino adequado para esse autista. Então, sem escola não vai ficar.: tá? Uma situação é o meu irmão, meu irmão é autista. A minha mãe correu várias diversas escolas e muitas escolas não queria aceitar meu irmão por falarem que não tinha estrutura para receber um autista a minha mãe correu atrás, correu, correu acho que é, se não me recordo foi até na justiça e a escola lá pra, lá próximo de casa aceitou meu irmão e eles tiveram que é, estruturar tudo para ele tanto que ele estuda nessa escola e faz sala de recursos em outra escola então e também tem outra situação que tem um aluno da minha sala que ele é acamado só que o Estado disponibilizou uma professora para ele particular para dar aula para ele. Então ele não vai para a escola, mas ele tem aula em casa. Perfeito. Então sem estudo em regra não pode ficar. O autista tem as suas especificidades, né? Mas não vai ficar sem estudo. É, e havendo alguma dificuldade, o judiciário está aí para nos auxiliar. Quando você nasceu Vou aproveitar e vou fazer um parênteses aqui. Por isso, por que, que o Estado é responsável por tudo, basicamente? Quando você nasceu, quando você saiu da barriga da sua mãe, no momento que você chorou, você estava assinando um contrato. Que contrato que era esse? Era o seu contrato com o Estado. Era um contrato contrato social. Né? Você chorou, assinou. Lá estava escrito o seguinte: ou melhor, lá está escrito o seguinte: olha, eu, Estado. Você quer viver dentro do meu contexto social? Vem aqui. Eu vou te oferecer saúde, educação, lazer, ensino profissionalizante, segurança. Uma infinidade de, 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 de elementos eu vou te oferecer. Em contrapartida, a gente vai fazer um combinado. Eu te ofereço tudo isso. Obviamente, que na medida das minhas possibilidades, mas não vamos entrar nesse mérito agora. Em contrapartida, você vai precisar abrir mão de algumas coisas. Que coisas são essas? Você não vai poder, da sua vida, fazer necessariamente tudo aquilo que você quer. Você pode fazer tudo o que você quer da sua vida? Até pode, desde que a lei não diga que não pode. Então, você assinou esse contrato social. Se eu assino um contrato com você e lá está escrito que eu tenho que te dar educação. Se eu não cumprir, o que eu faço? Eu vou lá no judiciário. Falou, olha, vem cá. O Estado fez um contrato, assinou um contrato comigo e disse que ia me dar educação. E agora ele está falhando com a parte dele. Me ajuda aqui, porque eu já fiz tudo o que eu podia fazer no terreno amigável. Corri todas as escolas para tentar encontrar uma vaga para meu filho, mas o Estado está se omitindo da sua responsabilidade. Então me ajuda aqui. O juiz vai lá. E resolve o problema. Resolver o problema não quer dizer que todo mundo vai sair feliz. Tá? Porque certamente alguém vai sair infeliz ou meio infeliz. Ok? Beleza. Então, não mandar para a escola negligenciar essas situações dolosa ou culposamente. Qual que é a diferença entre dolo e culpa? Isso é importante para a gente poder entender esse texto. O dolo é quando eu quero alcançar algum objetivo. Por exemplo... Não vou mandar para a escola. Não vou mandar para a escola por quê? Porque eu não quero. O filho é meu, tá no meu nome, sou eu que decido. Isso é doloso. Você não quer, você quer alcançar o objetivo. Que objetivo é esse? Não ir para a escola. tá? O que é culpa? A culpa ela pode acontecer de três situações: negligência, imprudência e imperícia. Tá? Situações, que situações são essas? ter a capacidade técnica, não ter a capacidade técnica é uma delas. Segunda, ter até a capacidade técnica, mas não observar o ordenamento técnico. E a outra é simplesmente deixar para lá, assumir o risco de que algo ruim possa acontecer, ainda que você saiba que você está correndo o risco. Ok? Então, culpa basicamente é quando eu faço de propósito, cuidado, porque naturalmente no nosso dia a dia a gente tem a impressão que isso é diferente. Quando eu, quando eu sou culpado, quer dizer que eu queria, né? e o dolo eu não queria. Não, é o contrário. Quando eu tomo uma conduta de forma dolosa, eu quero alcançar aquele resultado. Quando eu, eu sou responsabilizado por uma conduta na modalidade culposa, eu não queria alcançar o resultado eu alcancei ele em detrimento de uma imprudência negligência ou imperícia ok beleza então esse cara pode ser responsabilizado pode o responsável é que não manda criança ou adolescente para a escola ele pode ser responsabilizado por isso agora sobre a ação penal pública incondicionada eu já expliquei mas professor você mostrou duas situações aí que têm penas e elas são de detenção. E aí vocês podem observar que já devem ter ouvido falar que no nosso código a gente tem vou falar dessas duas, né? A pena de reclusão e a pena de detenção. Qual é a diferença? As penas de reclusão são direcionadas às crimes, a crimes com maior reprovabilidade maior potencial ofensivo. A diferença, em regra, da detenção para reclusão é que na reclusão é, obrigatoriamente o início do cumprimento da pena deve ser no regime fechado. O que que é isso? 24 horas por dia assim só sai para o banho de sol e olhe lá tá As penas de detenção elas podem ser cumpridas em colônias agrícolas, industriais ou similares. O que seria por exemplo, as colônias industriais? As empresas elas podem instituir o que nós chamamos de oficinas, Dentro de, dentro de unidades prisionais. Então, por exemplo, Hortolândia eu não sei dizer se tem. Acredito que tenha. Mas, por exemplo, Guarei, vou falar de Guarei porque eu já tive contato lá com o Presídio de Guareí. Lá no Presídio de Guareí tem algumas unidades Fabris que fabricam bolas de futebol. Grampeador. É, grampeador não, o prendedor de roupa. o... Nossa, me fugiu o nome agora. Cabide! o cabide de roupa, então são unidades fabris dentro de complexos penitenciários. Eventualmente, quem está em detenção pode trabalhar nessas unidades e vai ter lá os seus benefícios, ok? Sobre ação penal incondicionada eu já falei. Tendo em vista esse nosso essa nossa breve introdução, a gente pode dizer o seguinte: que o ECA ele visa pela proteção da vida, da saúde, da criança e do adolescente, procurando preservar ainda o contexto familiar é, onde esses da, tais grupos aí estão inseridos, meios que vão contribuir positiva ou negativamente para o desenvolvimento, obviamente, da criança e do adolescente. Por isso, a lei busca ainda assegurar, entre outros temas, o planejamento reprodutivo. O atendimento médico adequado a gestantes. Afinal de contas, depois que ela deixar de ser gestante, o que, que nós vamos ter? Uma criança que vai virar adolescente e que vai estar inserida dentro do nosso contexto social. O que ocorre através do sistema único de saúde, a grosso modo. Temos aí os planos de saúde particular, ok, mas a grosso modo, quem é responsável por isso? É o SUS, o Sistema Único de Saúde. Okay? Uh, além disso, se preserva o direito à garantia de entrega dos filhos para fins de adoção. Certo ou errado, tem algumas gestantes que não têm a intenção de permanecer com os seus filhos, que não querem permanecer com os seus filhos depois que derem à luz. Elas podem entregar essas crianças à, à adoção, entregar ao Estado? Pode. Isso é preservado também. Nossa, mas ela pode ficar grávida e não cuidar do filho? Pode. Além disso, se você colocar na balança ela ficar grávida, entregar o filho para o Estado para fins de adoção ou ficar grávida e largar na rua, o que é melhor? O Estado receber. E o Estado, então, se responsabilizar pela vida dessa criança até determinado ponto, pelo menos. Ok? Dito isso, a mãe entregou a criança para adoção. Ela vai poder ser adotada de que forma, em regra? Quem pode adotar o maior de 18 anos, desde que a diferença entre o adotante e o adotado seja de 16 anos? Então, você completou 18 anos. Lógico que esse não é o único requisito. tá? Mas você completou 18 anos, preenche todos os requisitos, quer adotar? Pode. Se preencher os requisitos, pode, mas... Posso adotar uma pessoa que tem 14? Não. Se você tem 18, 2. E assim sucessivamente. Além disso, o solteiro, o casado, o casal homoafetivo, o casal separado ou divorciado. E aí nós temos uma peculiaridade: o início, o início do processo de adoção deve ter acontecido antes. É, é, antes do início do divórcio, o início do procedimento de adoção deve, deve ter acontecido com os casais ainda com o casal ainda juntos, ok? Quem não pode adotar o ascendente e o irmão? Posso adotar meu irmão? Não, não posso. Por uma questão, né? Não seria nem necessário, né? Se é seu irmão, pode viver com você? Pode. Não tem problema nenhum. ok? Talvez você encontre algumas dificuldades aí com escola, com representação dele em alguns entes institucionais. Né? Mas você poderia resolver de alguma, de alguma outra forma. Tipo, minha mãe teve. Uma, minha mãe tem meu irmão, só que ela manda para adoção, eu, depois de um tempo, não posso ir lá adotar tá ele? Seu irmão, teoricamente, não. Em regra, não. Mas eu poderia adotar ele, só que ele viria com so seu meu filho? Não, não, não. Se ele é seu irmão, ele nunca vai deixar de ser seu irmão, tá? Por uma questão hereditária também. Né? Nós vamos falar um pouquinho aqui sobre o parente, o que é necessariamente parente, até o colateral, o, o em linha reta, também. Dito isso, já que você tem a responsabilidade sobre uma criança Claro. Isso de não poder adotar, ok. Mas e se um maior de idade quer viver com o seu irmão que é menor de idade e ele mora, sei lá, com os pais ou está na adoção, ele pode ir viver com o irmão? Como mais assim? Não entendi. Vamos supor é, tem uma irmã mais velha e eu estou na adoção. Aí, sem me adotar, eu posso ir morar com ela? Você Quantos anos ela era? tem? Não, só um, hipoteticamente. Depende da idade. Pode acontecer mas se ela for menor, por exemplo, ou ela não tiver condição nenhuma de garantir a sua subsistência mínima, dificilmente, tá? Bom, tendo em vista que você tem responsabilidade sobre uma criança, isso acontece muito na, nas situações onde acontece o divórcio, de um pai querer viajar, o outro não quer, ah, ele vai roubar meu filho, né? Não vou deixar ele viajar porque ele vai embora com meu filho, né? Hã? Aconteceu com você? Então, ele vai roubar meu filho, vai embora. Não pode. E aí, como é que fica? Aí ele vira para um amigo, fala assim: e agora? Posso viajar com meu filho? Não posso? Essa mulher vai ajuizar uma ação de busca e apreensão, de menor. A criança vai atrás, a, a polícia vai atrás de mim, lá no, no Amazonas, buscar a criança. Pode ou não pode? Vamos lá. Se a viagem for nacional. Elas são permitidas nas seguintes situações. A viagem com o menor. Acompanhada a criança, acompanhada dos pais, acompanhada dos responsáveis, podem ser com autorização judicial, está brigando no divórcio, pode viajar, não oferece risco, o cara não tem, pelo menos aparentemente, o comportamento de sumir com a criança. Pode. Autorizado pelo juiz? Pode. Dispensada a autorização se acompanhada por ascendente ou colateral até terceiro grau. O colateral até o terceiro grau, ele engloba o irmão, o sobrinho e o tio. Tá? Além disso, pode, obviamente, fazer viagens em, em comarca contígua. O que é a comarca contígua? São aquelas cidades que elas são tão grudadas que você não sabe... Se você não morasse, por, tem alguma cidade que é colada em Sumaré aqui? Hortolândia, né? É colada. Se você não morasse, não conhecesse Sumaré e alguém te trouxesse aqui a passeio e começasse em Nova Odessa, passasse por Sumaré e entrasse em Hortolândia, aí você ia perguntar: "Nossa, onde nós estamos?". Se a pessoa falasse para você Nova Odessa, você ia saber diferenciar? Por quê? porque as cidades são tão coladas a grosso modo, tá? São tão coladas que você não tem como identificar qual é alguma, qual é outra. Vamos pôr uma comarca... isso é uma, uma comarca contígua, assim, a grosso modo, tá? Então, por exemplo, seu pai precisa, vai passear com você no final de semana. E aí ele quer ir num evento que vai ter em Nova Odessa. Pode? Ou não pode? Pode. Com a marca contígua, sem problema nenhum. Caso contrário, ele ficaria limitado. Vamos supor que você mora numa cidade de primeira. Engatou segunda acabou. né? Você ia ficar limitado naquela cidade. Você não conseguiria nem gozar do seu direito de, de, de passar determinado período de lazer com seu filho. Ficaria difícil? Ok? E nas internacionais? É, eu queria saber o que englobaria a diferença entre uma viagem e um passeio? O passeio normalmente você vai e volta no mesmo dia. A viagem você fica algum determinado tempo. Não há propriamente dito uma distinção a partir de tantos dias é viagem, antes disso é passeio, né? Até porque já é uma questão mais é, do vocabulário popular. Por exemplo, você, eventualmente, mesma, numa mesma situação, você pode perguntar para mim, ah, o que, que você foi fazer em Cabo Frio? Eu fui passear e fiquei cinco dias. Já se você perguntar, talvez, para ele, ele pode falar assim, ah, eu fui viajar, fiquei três dias. Então, é uma questão difícil. Tá? Desculpa atrapalhar. Imagina. Então, a pergunta referente a esse caso de divórcio, separação responsáveis. Caso um dos responsáveis venha te pegar para um passeio ou para uma viagem e o menor se recuse, ele tem esse direito de se recusar? Ou aquela frasezinha: eu sou o pai, você vai, ou eu sou a mãe, você vai, vale a pena? É, é difícil, porque é o seguinte, né? Vamos supor que vou inverter, porque normalmente eu sempre falo do pai, né? Então a mãe vai buscar a criança que mora com o pai. E a criança fala assim: "Ah, eu não quero ir". É difícil você avaliar, porque você tem uma infinidade de fatores que envolvem essa situação. Pode ser de fato que a criança não queira ir. Pode ser que o genitor que mora, que reside com a criança, está criando uma figura do outro gera uma situação de medo na criança, então o ideal é sempre respeitar a vontade, pelo menos a aparente, da criança. Se você acha que tem é, algum, alguma força externa, por exemplo, da mãe nesse nosso exemplo, né, do pai nesse nosso exemplo, é interessante que você busque o judiciário para avaliar, inclusive, uma eventual alienação parental, né? Que, o que poderia ser alienação parental nesse caso. Um genitor diminuir o outro, imputar comportamentos negativos e qualidades negativas ao outro, para que a criança não queira é, passar o final de semana com ela, por exemplo. Essa explicação ela vale para o adolescente também, ou somente para a criança? Porque o senhor falou que tem as três etapas, de, de 14 15, 16 e 17... 18 o adolescente, ainda mais, respeitar... É importante sempre respeitar a, a vontade do adolescente, porque é o seguinte: a criança ela é mais fácil de ser manipulada. Você, por exemplo, pegar um adolescente que tem 16 anos, ainda mais no contexto de hoje, onde com 12 anos, nada contra, tá? mas 11, 12 anos está namorando com 14, às vezes já tem filho, né? Então, com 16 anos, você vai buscar o seu filho na casa da sua ex-mulher, por exemplo. E ele fala: "Não quero ir". Com 16 anos já é complicado. Porque com 16 anos, no contexto de hoje onde nós estamos inseridos, se duvidar seu pai tem dificuldade de mandar em você, e teoricamente ele tem a obrigação de fazer isso. Então é complicado, né? Mas procurar sempre respeitar a vontade, seja da criança ou do adolescente. Se você acha que tem algo por trás, busque a via própria através do profissional próprio, para que ele investigue, para que o judiciário investigue, para que essa criança converse com um psicólogo, né, do fórum, se for necessário, para identificar se de fato é a vontade da criança ou do adolescente ou se tem alguma coisa acontecendo por trás. Pode ser que sim, pode ser que não. Quando você fala de buscar ação judicial em relação a essas coisas, de alguma forma o Estado tem responsabilidade por essa ação judicial no no, no quesito monetário, por exemplo. Se tem custo para o Estado, é isso? Tem, afinal de contas o magistrado ele é remunerado, os serventuários do fórum são remunerados, é isso? Seu questionamento. É, não. Se o a pessoa que entra com a ação teria que desembolsar algum dinheiro para tá. isso. É, bom, agora eu vou ter que entrar um pouquinho na teoria geral do processo. Bom, existem alguma... É, no passado, nós tínhamos três ferramentas, três vias que poderiam ser utilizadas para a propositura de uma demanda, que eram divididas por ritos. O rito sumário, e o, rit o rito sumaríssimo e o rito ordinário. Hoje, hoje, basicamente, a gente tem o rito comum e o rito especial, que é a justiça comum, o fórum tradicional, e a justiça especial, que é o conhecido pelos mais antigos de juizado de pequenas causas. Tá? É o juizado especial. Ah, achei que estava falando comigo. Né? Bom, é. Qual, qual, quais são as peculiaridades? Justiça comum. Qualquer tipo de demanda que você tiver, estou falando da área civil, tá? Que englobe aí, vai englobar de certa forma, aí também direito de família. Qualquer tipo de demanda você pode buscar auxílio judicional na Justiça comum. No Juizado Especial você vai ter algumas peculiaridades. Por exemplo, uma limitação monetária a título de valor da causa e causas de menor complexidade. Por exemplo, por exemplo. Normalmente, em regra, pelo menos, discussões relacionadas a direito de família, em regra, não são admitidas no juizado especial. Se você procurar na Jurisprudência, você vai encontrar, vai, mas essa não é a regra. Então, qual que é a diferença principal? No juizado especial, você não tem custas. É gratuito. É gratuita a busca pelo auxílio jurisdicional tem algumas peculiaridades encerrada o primeiro grau de jurisdição, tá? Mas a grosso modo não se paga custas. Na justiça comum, em regra se paga custas, mas mas existe uma coisa chamada benesse da justiça gratuita. Se você conseguir comprovar que você não tem condições financeiras de arcar com as custas e despesas processuais, sem prejudicar a subsistência da sua família, o magistrado pode entender por determinar o benefício da justiça gratuita. O que é isso? Você não vai precisar pagar essas custas. Tá? Além disso, tem um outro ponto, que é o auxílio que é prestado pela instituição, pela instituição de classe competente. O que você vai fazer? Se você eventualmente tem a necessidade do apoio de uma demanda, numa demanda, você pode ir até a OAB, a Ordem dos Advogados, apresentar a sua demanda e se você preencher os requisitos, a própria OAB vai nomear para você um advogado gratuitamente. Pago, né? Que você não vai precisar, você não vai precisar pagar. Faz a defensoria pública arca, OK? Perfeito? Então temos Juizado Especial e Justiça Comum. Juizado Especial, a grosso modo, não tem custas. Justiça comum tem custas, essa é a regra. Mas pode não ter custas? Pode. Duas situações. Benefício de justiça gratuita, ainda que patrocinado por advogado particular, ou então auxiliado pelo advogado da OAB, pelo convênio da defensoria. Beleza? Legal. Então aí, viagens nacionais já foram, viagens internacionais. Em regra, que situações podem ser realizadas as viagens com os menores. No âmbito internacional, com ambos os pais, com um só, desde que expressamente autorizado pelo outro, com ordem judicial, ou então existe uma possibilidade que é admitida pelo CNJ, o CNJ é o Conselho Nacional de Justiça, e diz o seguinte: o maior que seja expressamente autorizado pelos pais. Então, eu sou maior, tenho lá 33 anos. Um menor viajar comigo pode? Pode, se for expressamente autorizado pelos pais, pode. Não é escrito no papel de pão também, né? Tem um formulário próprio, né? Tem todo um, um, toda uma gama de requisitos que precisam ser preenchidos, ok? Diga. E no caso dentro aqui do Brasil, por exemplo, a minha prima, ela quer vir morar com a minha mãe. A minha mãe tem que ter esse papel com a autorização da minha tia para deixar ela vir passar um tempo com a minha mãe ou até mesmo morar. Quantos anos tem a sua prima? Ela tem 14. Então ela é onde que ela mora? No Espírito Santo. Ela não vai conseguir pegar o ônibus sozinha ou o avião, né? Vai ser difícil, mas vir morar aqui ela pode, né? Não tem problema nenhum. Agora, Vai precisar ver qual, é a, qual vai ser o procedimento adequado para fazer essa logística de ela sair do Espírito Santo e vir para cá. Tá? Digue. É, essa autorização ela tem que ser pelos dois responsáveis ou pelo genitor? A internacional, a autorização, autorizados pelos pais. Exatamente. É, a respeito da viagem você falou que não pode viajar é menor de idade para ir sozinho você vai ter dificuldade com 14 anos de viajar até porque você pode estar tá fugindo de casa RG. tá a regra é que você não consiga agora vocês pegam um ônibus direto já viajaram de ônibus toda vez que você viaja de ônibus o motorista ele pede seu RG toda vez sim? Ah, ok, mas quem viaja livre, leve e solto, toda vez que você pisa dentro do ônibus de turismo, é solicitado seu RG? Deveria, mas muitas vezes não é. Ainda mais viagens não tão longas. Se você pegar em Campinas, por exemplo, um ônibus para ir para São Paulo, você vai entregar passagem, se você tiver uma barbinha, alguma coisa assim, o cara... Vai nem pedir seu RG. Tá? É, por exemplo, ano passado eu fui pra casa da minha mãe com autorização. Tipo, fui de viagem de ônibus sozinho. Tipo, Quantos anos você tem? Agora eu tenho 16. Eu tava com 15. Acho tá. que eu nem tinha feito 15, eu tava com 14 ainda. Mas por conta de autorização. Autorização. Tinha alguém para te receber lá? Tinha. Por isso. Vai tipo assim, aí tava. Tá, mas não perguntaram se tinha alguém para receber. Eu só fiz autorização, fiz o um modelo pronto. Tipo assim, coloquei lá os dias que eu ia ficar. Leva para o cartório poder autenticar é e fala autenticar e foi por conta de autorização. Mas você não simplesmente pegou o ônibus sozinho e falou ah, vou para tal lugar, tá? Você tinha autorização. É diferente de você simplesmente ir num guichê, falar ah, eu quero uma passagem para o Rio de Janeiro. Tenho 14 anos. Mas Não vai dar. Não é para dar, pelo menos, tá? Bom. Agora a gente entra num tópico complicado. Né? Complicado. Crimes e medidas de segurança. O Estatuto da Criança e do Adolescente, nós já percebemos que ele traz todo um comportamento, todo um ordenamento jurídico, e toda uma, é, um, um, dentro do seu ordenamento jurídico, toda uma preocupação com a criança e o adolescente, de forma a trazer, pelo menos, uma imagem de. Equidade tratar a criança e o adolescente desigualmente na forma das suas na medida das suas desigualdades. Quanto mais a pessoa precisa, mais eu ofereço, quanto menos ela precisa, menos eu ofereço. Isso é equidade. O conceito de equidade é exatamente esse: tratar os desiguais desigualmente na medida das suas desigualdades. Quanto maior for a desigualdade, mais desigual vai ser o tratamento de propósito, para que eu possa alinhar a balança, OK? Então, ele também fala sobre os eventuais crimes cometidos pelas crianças e pelo adolescente, tratando aí diferenciadamente a sua proteção. O maior de 18 anos, ele comete crime ou contravenção penal, as contravenções penais são os crimes os de menor potencial ofensivo. O jogo do bicho, por exemplo. Um tá? menor de 18 anos, ele comete ato infracional. Na prática. Na prática, por exemplo, ele matou do mesmo jeito. Mas nós falamos que ele não comete crime, que ele comete ato infracional. Se eu estiver me avançando muito no meu tempo, eu vou vocês me avisem, tá bom? Bom, dessa forma, dessa forma. Enquanto o maior de idade pode ser preso, um adolescente pode apenas ser apreendido. E a criança então, basicamente nem isso, né? Nem isso. Existe até a responsabilização pelos pais pelos atos das crianças. Dispõe então o artigo 110 do ECA o seguinte: Nenhum adolescente será privado da sua liberdade sem o devido processo legal. O que é o tal do devido processo legal? Basicamente esse artigo está dizendo o seguinte: você não pode ter cometido um ilícito e simplesmente o Estado ir lá pegar você, adolescente, e te colocar em cárcere. Por quê? Ah, porque você cometeu. Tá, quem disse? Não é assim que funciona. Você precisa passar pelo tal do devido processo legal, que é um princípio constitucional. Nesse caso, esse princípio então não se aplica só à criança ou adolescente, se aplica a todos os brasileiros, todas as pessoas que eventualmente forem é, presas, apreendidas ou precisarem se defender de alguma forma têm direito ao devido processo legal. O devido processo legal ele assegura um julgamento imparcial por alguém. Alheio a esse conflito, que é quem? O juiz. Além disso, além disso, é conferido o pleno exercício do direito de defesa, contraditório. O que quer dizer isso? Todos esses princípios querem dizer o seguinte: se eventualmente você for ser responsabilizado por algo, você vai saber sobre o que você está sendo acusado, você vai ter oportunidade de se manifestar de apresentar testemunhas, de apresentar defesa, de utilizar de todos os recursos, os meios de prova em direito admitidos, para que você possa é, buscar a sua inocência, ok? Então aqui nós estamos dizendo o seguinte, no 110, que se você eventualmente cometer, eu falo eventualmente porque você pode ter cometido ou não algum determinado ato infracional, você não simplesmente vai ser suprimido do convívio social e vai ser jogado em cárcere ou então em alguma instituição análoga, tendo em vista que você é adolescente. Ok? A privação da liberdade do adolescente só poderá ocorrer mediante ato infracional flagrante ou após ordem judicial e também poderá ser provisória quando houver a necessidade imperiosa de medida e houver indícios de autoria e materialidade. Nossa, professor, não entendi nada que você falou. Vou explicar. Bom, para que você tenha a sua liberdade cerceada, que é um direito fundamental, algumas coisas vão precisar acontecer. Primeiro, você vai ter que ser apreendido em flagrante. O que, que é isso? Com a boca na botija. É isso? Só isso? Não. Ah, professor, é o prazo de 24 horas desde o momento que você cometeu o ato. Eu já ouvi um cara falar uma vez: "Foge depois de 24 horas, se aparece". Não tem nenhum lugar escrito na face da terra que o flagrante dura 24 horas. O flagrante, ele acontece em algumas situações, como por exemplo, você foi surpreendido cometendo o ato, você foi perseguido e preso logo após. Você foi preso logo após, com materiais que sugerem que foi você que cometeu aquele delito, seja a crime maior de idade ou ato infracional menor de idade. Onde eu estou querendo chegar? Se você for perseguido, por exemplo, você cometeu um crime aqui em Sumaré, um ato infracional aqui em Sumaré. Na sequência, ou o ato infracional propriamente dito seja o furto de um veículo. Quando você entra no carro, a viatura tá passando, aí ela dá aquele sinalzinho lá, manda você parar, o que, que você faz? Acelera como se não houvesse amanhã. E aí você pega a Anguera e vai embora na Anguera. E você é perseguido. Aí você entra em São Paulo, em São Paulo você pega a Marginal Tietê, Anchieta, desce para praia, passa lá na Praia Grande, Guarujá, Batuba. Aí você é preso lá em Ubatuba. Dois dias depois. Com a polícia atrás de você. Dois dias depois. A polícia te perseguindo desde aqui. Você vai ser preso em flagrante? Vai. Opa! Sem dúvida. Ok? Então, a condição de flagrância não guarda relação com o período de tempo. tá? Ela tem requisitos próprios. O infrator. O menor, a infrator, ficará, em caso de infração, sujeito a algumas medidas que nós não necessariamente chamamos de pena, nós chamamos de medidas socioeducativas, porque a finalidade é educar, é mudar o comportamento daquele menor, justamente para que no futuro ele não saia, por exemplo, do que nós tínhamos, né? a FEBEM, agora a Fundação Casa, e que ele saia de lá e ganhe um passaporte gratuito. Para um complexo penitenciário, por exemplo, aqui o CDP de Hortolândia, o, Centro, o, o Presídio de Hortolândia. Então, algumas medidas que podem ser adotadas a título socioeducativo. Advertência, a chamada de atenção, né? reparar o dano causado. Vamos supor que você. Ah, mas foi só o meu nome. Eu fui lá no passo municipal e escrevi o meu nome na porta da prefeitura, o que, que pode acontecer? Você pode ser obrigado a reparar o dano. De que forma? Pode ser que seja obrigado a pintar. Pode ser que você seja obrigado a ficar lá esfregando para limpar, né? Então você vai ser obrigado a reparar o dano. Prestar serviços à comunidade. Prestar serviços à comunidade. Olha, você vai prestar x horas. De serviço comunitário numa determinada instituição, por exemplo, como atendente né, do CRAS, talvez, se for o caso, pode acontecer. Pode acontecer também de você entrar num regime chamado regime de liberdade assistida. O que é o regime de liberdade assistida? É a colocação do adolescente no seu meio natural sem afastá-lo do lar. Então, ele vai ficar, teoricamente, na rua, escola e/ou do seu trabalho. Sobre a, a supervisão de um orientador qualificado. Isso vai acontecer por um período mínimo de seis meses. Já assistiram um filme norte-americano onde o cara está lá na casa dele, daqui a pouco bate na porta e fala assim: assistente social. Aí o cara já corre para arrumar a casa porque está tudo errado lá dentro. É mais ou menos isso. Vai ter alguém que vai ficar de olho em você por um determinado tempo para ver se você está andando na linha. Ok? Até porque, teoricamente, pelo menos, os seus pais não foram capazes de fazer isso. Tá? Fora isso, nós temos uma outra situação que é o regime de semiliberdade. Consiste em colocar o adolescente em uma casa de internação durante os dias da semana para cumprimento de atividades pedagógicas e formativas. Você vai, de certa forma, reeducar este adolescente dizer para ele que não pode pichar a casa do coleguinha. Que não pode pichar o passo municipal. Que você não pode sair espancando o coleguinha só porque você olhou para ele e não gostou do olho dele. Que você não pode roubar a caneta bic do coleguinha. né? Pois é. Furto é furto, não importa do que. Subtrair para si ou para outra em coisa ali é móvel. Então devolva a caneta bic do coleguinha. Ok? Outra coisa. Regime de internação pode acontecer também. Privação da liberdade por duração máxima de 45 dias, período em que são realizados aí estudos técnicos, justamente para é, subsidiar a aplicação de outras medidas socioeducativas. Eu preciso te conhecer para entender a sua vida, o contexto onde você está inserido, para que eu possa é, aplicar a medida socioeducativa mais adequada. Dito isso, nós temos também a figura do chamado conselho tutelar. Com certeza vocês já ouviram falar dele. É um órgão permanente. O que, que quer dizer isso? Ele não tem validade, não tem né, um período máximo de, de efetividade do seu trabalho. E ele é autônomo, ele não depende de ninguém para realizar as suas atividades. Ele é encarregado pela sociedade, ele é encarregado pela sociedade de zelar pelo cumprimento dos direitos da criança e do adolescente. Então, vamos supor que você tem um vizinho. Briga de vizinho acontece direto. E aí, lá na sua casa, você escuta todo santo dia o vizinho com a sua esposa, tem uma filha, pequenininha. E você escuta todos os dias sua você só faz. Eu vou te matar, a sua desgraça. Todo dia. E aí você escuta a criança gritando: Socorro! Não, mamãe! Não, papai! Aparentemente, essa criança está sofrendo uma violência doméstica. Ok? O que, que pode acontecer? Pode ser apresentada uma denúncia no Conselho Tutelar para que o Conselho Tutelar vá avaliar se, de certa forma, se essa criança está sendo tratada da forma que deveria. Ao definir a composição do Conselho Tutelar lá nos no seus dispositivos o, o, do, do Estatuto da Criança e do Adolescente, teve uma descentralização dos seus dos seus princípios, que diz o seguinte: em regra, em cada município e cada região administrativa do Distrito Federal que nós sabemos que o Distrito Federal teoricamente não é nem estado nem município, certo? É território, né? Haverá no mínimo um conselho tutelar como órgão integrante da administração pública local e aí vem demais disposições, composto por cinco membros escolhidos pela população local para mandato de quatro anos, permitida a recondução por novos processos de escolha. Então ele é eleito. O conselho tutelar, ele é, o conselheiro tutelar, ele é eleito os conselheiros, né? Desde que o ECA estabeleceu o limite de no mínimo um conselho tutelar por cada município, são verificadas dificuldades aí em concretizar essa diretriz. Afinal de contas, tudo que depende de aprovação, tudo que depende de implantação de dinheiro, né, seja no município, seja no estado, é muito moroso, é muito difícil. Aprovar a lei é fácil, não é, é difícil. Imagine, já é difícil no município. Imagine no âmbito federal. É mais difícil ainda. Tudo demora. Tudo é moroso, né? Os parlamentares querem ver, querem ler, querem palpitar. Aí também tem aquela questão. Não vou entrar no mérito, mas ah, não posso deixar aprovar porque é do meu concorrente isso e aquilo. Enfim, é difícil, ok? Algumas unidades federativas foram necessárias intervenções do Ministério Público. Quem é o Ministério Público? Ministério Público eu costumo dizer lá nas minhas aulas que é a babá da sociedade. O Ministério Público ele é responsável por garantir todos os direitos inerentes ao convívio em sociedade. Então, se é necessário ter um Conselho Tutelar em cada município para preservar os direitos da criança e do adolescente, se o município não instala o Conselho Tutelar o Ministério Público tem competência para, através das ferramentas jurídicas próprias, buscar que seja obrigada a instalação do Conselho Tutelar naquele município. Tá bom? Atribuições do Conselho Tutelar. As atribuições específicas do Conselho Tutelar estão relacionadas no ECA, no artigo 136, e lá tem 20 atribuições. Obviamente, a gente não vai falar sobre todas elas, como eu disse no início. Caso contrário, nós ficaríamos aqui o sábado e o domingo discutindo esse tema. Mas algumas delas são importantes, como, por exemplo, encaminhar o Ministério Público notícia de fato que constitua infração administrativa ou penal contra os direitos da criança e do adolescente. Então, vejam, lembra que eu falei para vocês que você pode denunciar o seu vizinho? Você vai lá no Conselho Tutelar. Se o Conselho Tutelar entender né, que há indícios, pelo menos, o Conselho Tutelar pode buscar o Ministério Público para auxiliar na responsabilização dessas pessoas, dos seus vizinhos. Outro, atender a criança e o adolescente, vítima ou testemunha de violência doméstica-familiar, ou submetido a tratamento cruel ou degradante, ou. Há formas violentas de educação, correção. Toda vez que seu pai fala assim, quanto é meia dúzia? Você fala, sete. Aí ele te dá uma paulada na mão. Quanto é meia dúzia? Você fala, cinco. Paulada na mão. Você pode ir lá no conselho tutelar? Opa! O que é isso? Educação de forma violenta. Não é na base da porrada que você vai aprender que meia dúzia é seis. Ok? Bom, além disso, se você tiver dúvidas sobre os seus direitos, quando eu falo você, você, criança ou adolescente, você pode bater lá na porta do Conselho Tutelar. Falar, oi, então, estou passando por uma situação complexa, complicada, eu queria orientação. Eles vão te receber e vão te orientar. Dito isso, nós falamos de criança, falamos de adolescente, falamos de responsabilidade dos pais, falamos de viagem, falamos sobre cerceamento de defesa, ampla defesa, contraditório, né? falamos sobre genitores. Mas o que é que enseja o né, um mando né, na família? O poder familiar. O que é o poder familiar? O poder familiar é o poder que de certa forma uma pessoa tem sobre a outra dentro do contexto familiar que envolva a criança ou adolescente. Anteriormente chamado num passado de pátrio poder, o poder familiar configura tudo aquilo que se refere à responsabilidade de adultos capazes, obviamente, em relação a crianças e adolescentes incapazes. Porque adultos capazes porque se o adulto ele é incapaz, ele não vai ser responsável, pelo menos em regra, não deveria ser por uma criança ou por um adolescente. Okay? Assim, estão entre os deveres de quem tem o poder familiar o sustento, a alimentação, a saúde e a educação. Não pode deixar a criança passar fome, não pode deixar a criança sem ir para a escola, né? não pode deixar a criança sem saúde. Ah, você chega numa casa a criança está com os dentes todos os dentes tudo podre, o cabelo com piolho, marca no braço, problema de pele. Isso pode gerar um problema a título do poder familiar, tá? E ele pode ser extinto e pode ser suspenso. A gente já vai ver mais para frente. Os filhos estão sujeitos ao poder familiar enquanto menores. Desta forma, ele dura até os 18 anos. Que é o período necessário para que eles atinjam teoricamente a maioridade. Lógico, lógico que não é como conto de fadas. né Você tem 17 anos, a depender do contexto que você está inserido na sua família, você tem uma dependência maior ou menor. Talvez o seu pai virou para você e falou assim: olha. O que, que você vai fazer quando você crescer? Ah, pai, eu quero ser médico, quero fazer faculdade de medicina. Então tá bom, então você não precisa se preocupar em trabalhar. O pai vai pagar todas as suas despesas até você terminar a faculdade e conseguir se manter. Lo é óbvio que, dá mais uma faculdade de medicina. Isso vai durar muito mais do que até os seus 18 anos, né? Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte: não é porque você tem 17 anos. No dia de seu aniversário de 18, acontece uma mágica, né? E aí você começa a receber o seu salário no primeiro mês imediatamente subsequente ao seu aniversário. E agora você é adulto e tem as responsabilidades da vida adulta. Não é assim que funciona. Né? Muitas vezes pode acontecer até antes né? de você absorver responsabilidades que seriam de um, em tese adulto, antes dos 18 anos. Mas em regra em regra, juridicamente falando, você deve respeitar o poder familiar, né, dos seus pais, no mínimo até os 18 anos. A minha mãe costumava falar assim: enquanto você morar debaixo do meu teto, são as minhas regras, né? Aí já é uma questão de educação e Hã? e medo, né? Pois é. Dizem que, de certa forma, o nosso código também se embasa na teoria do medo. Né? Cuidado, se você fizer bobeira, eu vou te colocar para ver o sol nascer quadrado. Né? Enfim. Bom, então, em regra, os filhos estão sujeitos ao poder familiar até os 18 anos. No entanto, o poder familiar também pode ser extinto pela emancipação. Que essa pode, e essa pode acontecer entre os 16 e os 18. Precisa emancipar com 16? Pode ser com 16 e meio? 17? 17 e meio? 19, 19, é, 17 e 11 meses? Pode, não tem problema nenhum. A gente tem o costume de achar que fez 17, 16 anos, tem que emancipar, senão perde a oportunidade. Né? Não é assim que funciona. Quem possui o poder familiar? A lei se refere apenas aos pais enquanto detentores do poder familiar sobre os seus filhos. Porém, é possível que outros adultos responsáveis por menores de idade sejam detentores desse poder, mesmo sem relação de filiação. Mas aí a gente vai entrar dentro de um contexto de direito de família e não é o nosso objetivo. Né? Nós vamos falar sobre noções gerais. Agora, o que é família? Existe um tipo só de família? Para nós, aqui no ECA, nós temos alguns tipos de família. Nós temos, por exemplo, a família natural, é a comunidade né, formada pelos pais ou qualquer deles e seus descendentes. Nós temos a família chamada de família extensa, que é aquela que se entende. Para além da unidade pais e filhos ou da unidade do casal, formada por parentes próximos com os quais a criança ou adolescente convive e mantém os vínculos de afinidade. O seu tio, né? o seu avô, né? o seu primo. E temos também a família substituta. A família substituta é aquela para a qual o menor será encaminhado de maneira excepcional. Por meio da guarda, tutela ou a adoção. É uma família completamente diferente daquela que você está acostumado, né? de vínculos consanguíneos e tudo mais. Mas são em situações excepcionais. Agora, eu falei para vocês que existe o poder familiar, que ele pode ser extinto e que ele pode ser suspenso. Mas quando que isso acontece? A extinção. Ela é a perda do poder familiar de forma definitiva. Eu acabei de dizer, quando se encerra o poder familiar? Quando completa? 18 anos. Agora, já a suspensão, ela é a perda, de certa forma, temporária do poder familiar. E. As formas de extinção do poder familiar estão previstas lá entre o 1635 e o 1636 do Código Civil. E dizem o seguinte, extingue-se o poder familiar pela morte dos pais ou do filho, óbvio. Como que você vai exercer o poder familiar sobre alguém que está morto? Não tem como. Né? Pela emancipação, nos termos do artigo 5 parágrafo único, emancipou. Teoricamente, como se tivesse antecipadamente se tornado capaz. Se tornou capaz, é o mesmo efeito de ter completado 18 anos. Então, tem poder familiar a partir daí? Sim ou não? Não. Pela maioridade, completou 18 anos, de forma natural. Pela adoção ou por decisão judicial em hipótese específica. Quando se encerra e quando é suspenso, então, o poder familiar? Falamos sobre as hipóteses de extinção e, agora, suspensão. A suspensão está prevista no 1637, mas agora não é do ECA, é lá do Código Civil, do é, Legislação Material. Ele diz o seguinte, se o pai ou a mãe abusar da sua autoridade faltando aos deveres a eles inerentes ou arruinando os bens dos filhos cabe ao magistrado ao juiz requerendo algum parente alguém tem que pedir o magistrado não vai se meter né o, o, o juiz ele não anda aí pela rua de carro aí ele olha assim infringiu a lei vem cá vou te processar infringiu a lei vem cá não é assim ele precisa ser Provocado, por isso precisa ter o requerimento. Alguém precisa cutucar ele, chegar lá e falar: oh, Excelência, tem uma criança sendo espancada diariamente lá do lado da minha casa. Ok? Ou então o Ministério Público pode adotar medida que lhe pareça reclamada pela segurança do menor e seus haveres, até suspendendo o poder familiar quando seja conveniente. E o parágrafo único diz o seguinte. Suspende-se igualmente o exercício do poder familiar, o pai ou a mãe, condenados por sentença irrecorrível, atenção, em virtude de crime cuja pena exceda a dois anos de prisão. Por quê? Você vai conseguir exercer o poder familiar de dentro da cadeia? Não vou entrar no mérito se de dentro da cadeia o celular funciona ou não. Né? Mas o nosso, pelo menos, não. Mas então teoricamente você não vai conseguir exercer o poder familiar de lá de dentro. Hipótese, então aí em, em situações que perderá judicialmente o poder familiar o pai ou a mãe são situações que castiguem imoderadamente o filho, espanca o filho toda hora, tá? Deixar o filho em abandono, deixa dentro de casa, por exemplo, tem dois filhos um de 12, um de 14. Todo santo dia, o de 14 é responsável por todas as atividades de cuidados com a casa, inclusive fazer comida para o de 12. E aí normalmente o que, que ele faz? O que tem na geladeira? Um ovo frito com óleo, né? Mexe na frigideira. Será que seria adequado uma criança cuidar da outra? Né? a grosso modo, né, a interpretação de criança praticar atos contrários à moral e aos bons costumes. Com perdão da expressão, vamos supor que eu gosto de um de um remédio natural, né, que acalma, né? E aí o meu filho mora comigo e toda sexta-feira britanicamente eu faço uso dessa substância e aí eu levo meu filho comigo. O que, que é isso comportamento imoral né é moralmente falando é adequado guarda a relação com os bons costumes levar o teu filho para fumar maconha com você né Outra coisa não só relacionado à droga né vou frequentar locais de baixa índole Levo meu filho comigo é adequado isso moralmente falando guarda a relação com os bons costumes jamais né? Incidir reiteradamente nas faltas previstas em artigo antecedente. Adotar condutas que já são defesas na legislação de forma reiterada. Ou entregar de forma irregular o filho a terceiros para fins de adoção. Num passado, até que era. Não vou dizer a adoção de forma regular, mas no passado, quando as crianças não saíam. Né? Hoje, se não me falha a memória, já sai do hospital com RG, CPF. Certidão de nascimento, tudo na mão. Né? Antigamente não era assim. Então, antigamente aconteciam aí adoções né, de forma clandestina. Como que funcionava? Às vezes a mãe tinha o filho, saía do hospital e ia registrar. Ela ia? Não. Ela entregava para uma pessoa, a pessoa dava a volta no quarteirão e registrava o no nome dela. No norte do país acontecia muito isso. Então a pessoa que regularmente entregar os seus filhos vai ser, para fins de adoção, vai ser responsabilizado também. Oi, tenho duas perguntas, é, recapitulando um pouco sobre o poder familiar, se engloba a pensão e tudo mais. Se eu sou menor, vamos supor eu sou menor, é, os meus pais são separados, eu me emancipo, porém eu ainda tenho dois irmãos, eles perdem o poder da pensão ou não? Ou eu ainda tenho que continuar recebendo a pensão? E a outra pergunta é sobre é, abandono afetivo. Tá, eu deixa eu responder pô? a primeira, você faz a segunda. Deixou. tá. Com relação à emancipação, uma das questões que guarda relação com a emancipação é também a capacidade financeira, tá? Então se você for emancipado, né, é, isso não quer dizer necessariamente que você vai é, perder a obrigatoriedade do pagamento da pensão. Por quê? em regra a, a pensão ela não é só até os 18 anos depende se está estudando se não está estudando depende se é homem depende se é mulher tá já os seus irmãos esses sem sombra de dúvida esses vão continuar tendo direito ao recebimento da pensão lembrando muito bem né já pegando o gancho com a sua pergunta que a pensão é para a criança não é para o genitor que cuida da criança tá a próxima respondi tá bem explicado é, se o senhor poderia explicar um pouco sobre abandono afetivo, porque já ouvi um caso assim, mas não entendi muito bem. Tá. Abandono afetivo é um tema que gera bastante discussão. É, é um tema que tem aparecido com mais frequência ultimamente, que é deixar de garantir o afeto. Né? Existe atualmente uma linha que defende, inclusive, a responsabilização pelo abandono afetivo inverso. O que, teoricamente, seria o abandono afetivo? O genitor ou a genitora que deixa de oferecer afeto para o seu descendente. Só que é, obrigações objetivas, como, por exemplo, escola, lazer. Né? É, moradia, alimentação, não necessariamente guardam relação com afeto. Por exemplo, eu acho isso triste, mas, eventualmente, numa situação de divórcio, pode ser que o genitor ele honre com as suas obrigações a título de pai, que seria, vou até estender um pouco, não só o pagamento de uma pensão. Mas ele paga uma pensão, ele paga convênio médico, convênio odontológico, ele paga eventualmente a perua para levar para a escola. Isso são questões mais objetivas. Isso não quer dizer que ele tenha necessariamente um afeto. Pode ser que ele faça, absorva todas essas responsabilidades e nunca nem tenha visto o filho. Então, o abandono afetivo é a falta do afeto. Existe uma discussão se o afeto é uma obrigação ou não porque você não é obrigado a ter afeto sobre o próximo, né? Você precisa respeitar os direitos do próximo. Isso inclui seu filho, né? E existe uma linha de interpretação que fala também sobre ab abandono afetivo inverso, que é o abandono afetivo do descendente em detrimento do ascendente. Por exemplo, o filho que tem um pai que já tem certa idade, que teoricamente, né, a responsabilidade por aquela pessoa de idade seria do filho, estou colocando numa situação onde é um filho só tá para ficar mais claro e eventualmente eu deixo de ter qualquer tipo de afeto. Da mesma forma existe essa discussão. você é louvável né e você deveria garantir pelo menos o mínimo né? não abandonar o idoso né até porque ele é seu pai poxa vida né? Mas isso não quer dizer que você tenha que ter um vínculo de afeto, Além disso, o que seria afeto? Afeto é só se preocupar? Afeto é abraçar? Eu, por exemplo, eu sou uma pessoa que eu não sou muito de ficar abraçando meu pai e minha mãe. Isso não quer dizer que eu não ame eles, que eu não tenho afeto, né? Eu não sou aquele de ficar também passando a mão, falando, ah, como é que você está? Tá tudo bem? Tá não, eu não sou assim. Então, até essa concepção de afeto é um pouco difícil. Mas Existe já no judiciário, no judiciário várias demandas com relação ao, ao abandono afetivo, principalmente do ascendente em detrimento do descendente, em, em, onde o descendente inclusive conseguiu em, é, uma indenização moral, né, pecuniária pelo suposto abandono afetivo. Esse abandono afetivo, no caso o senhor explicou, é somente do genitor ou não, ou das duas partes? o abandono afetivo do genitor em, em detrimento do, do descendente do filho é abandono afetivo quando acontece ao contrário a gente chama de abandono afetivo inverso perfeito perfeito obrigado senhor. imagina bom a grosso modo né é isso que eu gostaria de abordar com vocês e aí eu gostaria de deixar uma citação que eu encontrei de um livro que chama Amor e Vida em Família, para que vocês pensem, né? E ela diz o seguinte: se uma criança convive com crítica, ela aprende a condenar; se ela convive com hostilidade, ela aprende a ferir; se ela convive com zombaria, ela aprende a ser tímida, porque ela fica introspectiva; se ela é acostumada e convive com vergonha, ela aprende a se sentir culpada. Mas se ela convive com tolerância, ela aprende a ser paciente. Se ela convive com encorajamento a todo instante, ela aprende a ser confiante, principalmente em si mesma. Se ela convive com o louvor, ela aprende, ela, ela, ela aprende a apreciação. Se ela convive com a imparcialidade, ela aprende a ser uma pessoa justa. Se ela convive com segurança, ela aprende a ter fé. Se ela convive com aprovação, ela aprende a gostar de si própria, independente do que os outros vão pensar dela. E se ela convive com aceitação e amizade, ela aprende a encontrar o amor. Pensem bastante nisso. A gente não tem muito costume, né, e não acredito que a criança e o adolescente talvez não sejam nem observados. De forma tão importante como deveriam, mas muitas vezes, o reflexo de um comportamento, principalmente com uma criança e um adolescente, o reflexo do seu comportamento e do contexto familiar e social onde essa pessoa está inserida, pode trazer um reflexo irreparável para a vida dela. Então, muitas vezes, você pode achar que uma situação é normal, que um comportamento é normal, que falar um palavrão é normal, que dar um tapa é normal. Meu pai já me bateu quando eu era pequeno, e nem por isso né? eu, eu virei uma pessoa ruim, mas tudo tem um limite. Né? Então, procurem sempre se colocar, não só num contexto onde está envolvido uma criança ou um adolescente, procure sempre se colocar no lugar do próximo e analisar como você receberia aquele comportamento ou aquela palavra, para que depois você possa determinar se você vai adotar aquela conduta ou não. Tá bom? Afinal de contas, o futuro do nosso país está né, nas mãos de vocês. Hoje vocês estão aqui no Parlamento Jovem. Daqui a algum tempo, não sei se é a vontade de vocês, mas pode ser que, se Deus me permitir, né, eu retorne a essa Casa de Leis, num dia de sessão, para assistir e vocês estejam aqui deliberando sobre os meus direitos, sobre os direitos do Doutor Samuel, sobre os direitos do Rubem, dos nossos ilustres. Munícipes que ali estão. Tá bom? Espero ter contribuído de alguma forma com a educação de vocês, com o conhecimento ainda que superficial. E que precisarem de mim, né? Contem comigo para o que for necessário. Muito obrigado. É isso aí, pessoal. É isso aí, né, pessoal? É uma honra, né? É gostoso ouvir, né? E é um assunto, né, inerente pelas perguntas que a gente ouve vocês aqui, viu, vocês fazendo, são temas que estão ali dentro do nosso subconsciente, está no subconsciente de vocês, não é um tema estranho a nenhum de vocês, só tá assim desalocado, né? Aí vem o professor Miguel, o prelator Miguel, palestrante Miguel, e começa a falar: olha, isso aqui ó, vai para o lado direito, isso aqui vai para o lado de esquerdo, isso aqui é ali na região frontal, e, e a gente percebe que está acrescentando na cidadania de vocês em razão das perguntas, em razão dos, até mesmo do semblante de vocês. Tá? É, é um privilégio de vocês, mas com certeza é um privilégio do professor, e é um privilégio meu estar participando desse desenvolvimento de vocês também. Viu? Muito obrigado. Eu quero convidar o, Aran, o Aron, o vice-presidente também, né? é, para estar tá fazendo aqui a, a homenagem final. Espero né? é, que você entregue para o. hoje e de fato como muito bem falou o dr samuel é, a oportunidade de participar do desenvolvimento de vocês né é, eu tenho o prazer de dar aula numa instituição que guarda relação com adolescentes que estão na mais ou menos na mesma idade que vocês e ver vocês hoje hoje fica mais fácil com a rede social né mas ver vocês hoje e eventualmente ver vocês de novo, ainda que pela rede, daqui três, quatro anos e ver aonde vocês já chegaram num curto lapso temporal, é assim extremamente gratificante e vale mais do que é, é, preço é uma coisa, né? Valor é outra. Então o valor disso é inestimável. Muito obrigado mesmo. Agradeço novamente a presença do senhor. Né? É, Deus abençoe, muito obrigado. E espero ver o senhor outras vezes aqui, né? e ficar convidado também para assistir a nossa sessão, se quiser. Né? Não sei, porque a rotina é bem corrida né, para o senhor, né? mas fica à vontade. As portas estão sempre abertas para o senhor. Aí. Muito obrigado. Eu também quero agradecer muitíssimo a presença, né, a disponibilidade. E convidá-lo também nesse momento para poder estar tá tomando um café aqui né, com o pessoal aqui. Eles têm um lanchinho, ali, pode participar com eles. Tá? E se alguém de vocês, ou todos vocês, quiser fazer uma turma, tirar uma foto aqui com o professor, senta-se à vontade aqui. Tá bom? Vamos lá? a ver